E aí, pessoal? Hoje, cenário diferente mais uma vez. Vamos fazer receita sanduíche gringo, BLT. Bacon, marcelaria, você já sabe, produto novo, fatiado ou em cubos. Tomate e o L é lettuce, alface. E um pãozinho aqui, eu adoro brioche, que vai lá no kit da marcelaria. Bora lá, fazer na churrasqueira. Olha o bacon. Bacon feito aqui mesmo, artesanal, sem conservantes. Esse bacon aqui, pessoal, eu defumo ele em lenha de pessegueiro por mais ou menos aí umas 2 horas e ele fica assim, delicioso. Vou cortar o pão, aproveitar esse fogo aqui, ó, dar uma esquentada nele. Ó, vou direto pro lanche, direto pro pão, alface, tomate, salzinho, e é isso, galera. BLT, bacon, lettuce, tomato, bacon, alface, tomate.